Boa tarde a todos. Estamos aqui no Largo Jean Monnet, em frente à representação da União Europeia, em Lisboa, num protesto. Um protesto contra as atitudes totalitárias desta União Europeia, castradora e hipócrita. É bom lembrarmos um ou dois episódios significativos. Um, recentemente, quando a senhora Úrsula ficou em pé diante do muçulmano Erdogan da Turquia e o senhor Michel, presidente do Conselho Europeu, não tomou qualquer atitude. Ou seja, estes hipócritas da União Europeia são os covardes que encolhem perante o inimigo, mas depois são muito valentes para atacarem uma nação soberana das nossas, da Europa, que é a Hungria. A hipocrisia reside precisamente nisso, não respeitarem um presidente que foi eleito pelo seu povo, não respeitarem uma nação que é soberana e quererem a todo custo impor as suas agendas totalitárias, nomeadamente a agenda sanitária, a agenda do clima, a agenda dos refugiados, a agenda multicultural, a agenda LGBT e por isso atacam gravemente todos os grandes valores das sociedades, como a nação, a família, os valores da vida. Outra situação, todos se lembram o que foi a novela absurda do Brexit. A Inglaterra decidiu sair da União Europeia e esta União Europeia totalitária, mundialista, fez uma perseguição feroz, uma manipulação, um alarmismo, que a Inglaterra se vai perder, vai ser o fim do mundo, nada se passou. Esta União Europeia não nos serve. A União Europeia é um tentáculo do mundialismo que destrói as nações e destrói as sociedades. Esta União Europeia é totalitária, é chantagista, reprime, oprime e por isso o Partido ERGT está neste protesto a solidarizar-se com uma nação que é a Hungria, uma nação que está a travar uma cruzada precisamente de defesa da civilização europeia, do Ocidente. E em muitos países da União Europeia, muita gente cada vez mais defende exatamente essa mundivisão. E temos de perceber que a Hungria, que está quase sozinha, quase isolada, é a nossa salvação. Nós, ao contrário do que querem dizer, não somos xenófobos, coisa nenhuma. Pelo contrário, nós respeitamos profundamente cada nação e cada identidade. Mas temos de perceber, e por isso nos solidarizamos, que esta luta da Hungria é também a nossa luta. Contra o lobby LGBT, contra esta loucura, contra este manicómio a céu aberto, do qual a União Europeia é um tentáculo. E por isso também fomos pedir na Embaixada da Hungria para ser recebidos, para prestar presencialmente ao Embaixador da Hungria a nossa solidariedade. E nunca nos calaremos. Hungria sim, União Europeia não. LGBT nunca. Pelas nossas famílias, pela nossa normalidade. Não ao LGBT, não à loucura global. Sim à Hungria, sim à cruzada pelo Ocidente. Antes de passar a palavra ao nosso candidato à Câmara Municipal de Lisboa, João Patrocínio, que na sua luta pela Câmara defenderá sempre estes valores, inequivocamente, eu gostava de chamar aqui a Agnik, que é húngara, que sente na pele esta perseguição, esta injustiça, para ela dizer umas palavras na sua língua natal. Először is nagyon szépen köszönöm a támogatást a portugál társaimtól, és igen, Portugáliának először is a saját háza táján kellene rendet tennie, és hagyja békén a Magyarországot, mert Orbán Viktor támogatja a magyar családot, apa, anya és gyerek, és nem kérünk a pedofíliából és semmiféle agymosásból, amit a gyerekek itt Portugáliában szenvednek. Köszönöm szépen. Obrigado. Antes mais, queria agradecer mais uma vez o ERGT e os
seus órgãos sociais e o Conselho Nacional decidiu apostar uma candidatura para Lisboa. Essa candidatura que eu encabeço, e com muito orgulho e com muito empenho, farei o que tiver ao meu alcance para defender as nossas ideias, os nossos projetos. Aproveitando também para falar um bocadinho aqui, e já que estamos em pré-campanha para Lisboa, que vão ter da nossa parte a luta possível. Todos estes lobbies, todas estas campanhas que são feitas para normalizar o que não é normal. O que nós defendemos é respeito pelas pessoas, sejam elas quais forem. Respeito. Não embarcamos em ideologias de género. Não é por narcotizarem as nossas crianças que elas vão achar que tudo é normal hoje em dia. Não é por normalizarem o discurso e a narrativa que vão enganar as pessoas. Nós cá estaremos para desmascarar isso mais uma vez e para vos dizer que estamos nesta luta com muito empenho e que a Câmara de Lisboa tem uma opção. Tem uma opção para acabar com esta pouca vergonha que é dar benefícios e ajudas a todas essas associações, que são associações para nós categorizadas como terroristas, que não fazem nada pelo bem da família e pela natalidade. São associações lobbies poderosíssimos, mas tendo em conta que são uma minoria. Como são uma minoria, esta gente do politicamente correto quer defender mais uma vez as minorias, esquecendo a maioria dos outros. Dos outros que querem fazer pela sua família, querem acrescentar algo a esta natalidade do país, que sofremos um índice demográfico brutal. Já não vou falar naquelas agendas da substituição, que essa também é uma bandeira nossa e sempre o dissemos, contra esta imigração, contra esta invasão que sofremos nesta Europa. Está à vista o que traz. De bom, muito pouco. Se calhar mão de obra escrava para esses grandes da Europa, como gostam de pagar pouco e por pouco dinheiro e terem o trabalho das pessoas escravos. Nós não embarcamos nisso. Nós queremos a dignidade da pessoa humana, queremos a dignidade em todos os seus aspectos. Portanto, está aqui mais uma vez à vista o que nós temos, as nossas bandeiras são estas, isto é só uma pré-campanha, só um começo. Temos muita campanha pela frente, eu gostaria de contar com todos vocês nesta campanha, todos aqueles que se identificam, que são pelo bem da família, pela natalidade e contra estes lobbies poderosíssimos que têm dinheiro e que ainda lhes é dado mais dinheiro, vamos combater isto com todas as nossas forças e vamos para eles, para que eles saibam que ainda há um punhado de gente que está cá disposta, com sacrifício pessoal, a lutar contra isto e a fazer valer a essa gente que nós podemos mudar isto, basta ter coragem e não precisamos ser politicamente corretos para dizer as coisas. Obrigado pelo vosso apoio, estaremos aqui para dia 26 de setembro dar mais um volte-face a esta forma de fazer política em Portugal, em que tudo é desculpado, tudo se desculpa, mas nós connosco não embarcamos nessa narrativa. Muito obrigado mais uma vez e vamos à luta.